Salve, salve, Illuminati na área, trazendo mais um vídeo do Universo Ultimate para o canal. E hoje, nada mais justo do que falar de um dos vilões mais diferentes entre o Universo Ultimate e o Universo Normal. No caso, o poderosíssimo Duende Verde. Ele é totalmente reimaginado nesse universo, uma daquelas reimaginações que abraçamos de braços abertos. Extremamente maneira e realmente ser boa e diferente do original. E boa também seria se você deixasse seu like e um comentário no vídeo. Ah, te peguei, né? Mas sério, o like e o comentário fortalece muito. Se curte meu conteúdo, me apoia deixando nem que seja um like aí embaixo, pro YouTube ver que você está gostando e recomendar mais os meus vídeos para você. Fique aí com o vídeo! O bilionário Norman Osborn construiu para si um império corporativo com o auge de seu sucesso exemplificado por um contrato militar para produzir um soro do super soldado para o governo dos Estados Unidos. Quando Norman descobriu que a fórmula Oz que ele projetou era um possível sucesso após uma aranha injetada com a fórmula conceder ao amigo de seu filho, Peter Parker, fantásticos poderes de aranha, Norman decidiu testar o soro em si mesmo. Em vez de emendar a fórmula com o DNA de aranha, Norman juntou com seu próprio. O resultado foi uma explosão catastrófica, que transformou para sempre ele no Duende Verde. Norman evoluiu constantemente ao longo do tempo, à medida que sua mente aumentava e diminuía a lucidez. Ele se fixou no Homem-Aranha, alternando entre uma obsessão por vingança e com o desejo de reivindicar o crédito por criar um dos maiores heróis do mundo. Ele rapidamente se estabeleceu como o vilão mais mortal do Homem-Aranha. As frequentes fugas de Norman da prisão e a descoberta que a Fórmula Oz o tornou funcionalmente mortal deixou claro que sua rivalidade seria interminável, e se houver alguma maneira de parar Norman permanentemente, ainda não foi descoberta. Os poderes de Norman vêm da Fórmula Oz. Ele se transforma em um grande monstro de pele verde, com garras e saliências ósseas. Nesta forma, ele tem imensa força e durabilidade, bem como a capacidade de produzir e manipular rajadas de fogo explosiva. A Fórmula Oz concede a Norman um grau de regeneração que permite que ele se recupere de qualquer lesão ao longo do tempo. Eu irei me aprofundar mais e mais em seus poderes ao decorrer do vídeo. Entre seus poderes estão transformação, super força, super velocidade, super durabilidade, fator de cura regenerativo, agilidade sobre-humana, reflexos sobre-humanos, pirocinese, imortalidade. A Fórmula Oz deu a Norman uma capacidade física elevada. Entretanto, parece que os seus verdadeiros poderes estão relacionados à sua transformação. Ele consegue usar das suas habilidades e todo o seu poder ao máximo enquanto está transformado. Entretanto, sua forma se mostrou evoluir ao decorrer das edições de Ultimate Homem-Aranha. Um dos maiores exemplos foi o fato dele inicialmente mal conseguir falar enquanto transformado, além de que ele não conseguia se transformar e destransformar a hora que quisesse, tendo que se injetar com o soro do duende para desativar e ativar as transformações. Porém, ele agora já recebia a capacidade de falar. Outra evolução da sua forma foi quando ele estava ferido, então decide se injetar com mais injeções ainda, aparentando uma forma mais jovem e poderosa, além de se recuperar de todos os seus ferimentos. E mais para frente, enquanto ele ativava sua forma para fugir da cadeia, ele afirma que a sua transformação está em constante evolução, e acredito que provavelmente o mesmo ocorra com seu fator de cura, já que o mesmo ocorre com o do Homem-Aranha. Prosseguindo, comentando um pouco sobre a regeneração, se Duende Verde sofrer alguma lesão, o metabolismo aumentado de seu corpo permite que ele recupere o tecido danificado muito mais rápido e extensivamente mais do que um humano normal é capaz. Porém, sua transformação parece conseguir evoluir graças à sua capacidade de pirocinese, explicado mais para frente. Aqui, eu irei juntar os três poderes citados à frente: a super velocidade, super agilidade e super reflexos, já que ambos estão extremamente relacionados, assim como no vídeo do Homem-Aranha e do Venom, pois se referem à velocidade que ele se movimenta, ataca e desvia de pessoas e objetos. O Duende Verde, graças à Fórmula Oz,
pode correr e operar na velocidade sobre-humana, seu equilíbrio corporal geral também foi aumentado, embora ele não fosse tão rápido quanto velocistas. Por exemplo, com a sua velocidade, ele pode ultrapassar veículos e inimigos rápidos. E por exemplo, se formos a nível de escala, ele poderia se escalar ao Homem-Aranha, que conseguiu se aproximar de um carro a 70 km por hora. Indo para sua agilidade, a agilidade, equilíbrio e coordenação corporal de Duende Verde foram aprimorados para além dos limites físicos naturais do melhor atleta do mundo. Graças à Fórmula Oz, o Duende Verde se mostrou rápido ao ponto de se transformar e conseguir dar Speed Blitz em Homem-Aranha de seu universo, que constantemente desvia de tiros e rajadas de energia. Lembrando, ele não conseguiu dar Speed Blitz no sentido aranha, já que Peter foi avisado, mas apenas atacou mais rápido do que Peter conseguiu reagir naquele momento, o que é considerado um Speed Blitz no Peter e não no sentido aranha. Agora, indo para os reflexos do Verdão, que não é o Hulk, seus reflexos foram igualmente aprimorados e são superiores ao dos melhores atletas do mundo. Ele, por exemplo, se mostrou rápido ao ponto de desviar do disparo de teias do Homem-Aranha. Ele também se mostrou se transformar rápido ao ponto de a transformação estar completa antes que as balas atingissem ele e pudessem o matar. Agora, eu irei analisar a quem o Duende Verde escala através de seus confrontos durante toda a história de Ultimate Marvel. Ele, por exemplo, se mostrou mais rápido que Octopus e se transforma em sua forma de Goblin e o golpeia com um único tapa. Ele também se escala ao Homem-Aranha de Miles Morales, quando conseguiu contra-atacar o mesmo com um soco. Ele também se mostrou rápido a ponto de ocasionalmente agarrar a perna do Homem-Aranha de Peter Parker, e escalando novamente caso o Duende Verde possua uma velocidade igual ou um pouco menos que o Homem-Aranha, ele provavelmente conseguiria desviar das rajadas elétricas de elétrico. Mas esse é apenas uma suposição minha, mas para mim não seria estranho. A força é com certeza o maior chamativo de Duende Verde. Ela é resultado da combinação da Fórmula Oz com seu próprio DNA, assim como todos os seus poderes sobre-humanos. A força de Norman é monstruosa. Entretanto, vou dividir a força do Duende Verde em força de ataque e depois em força de arremesso e salto. Iniciando pela força de arremesso e salto, a grande força de Duende Verde é resultado do aumento de sua massa muscular, além da própria ampliação de sua forma base, graças à Fórmula Oz. Ou seja, ele possui praticamente duas mutações, uma mais contida, que seria a forma humana, e outra mais poderosa, que seria a sua forma duende. Mas vamos direto ao que é relevante, a sua forma monstro. Nela, Norman conseguiu levantar facilmente um carro, e a força do lançamento foi tão grande que o carro jogado amassou a lataria de outro. Norman também mostrou facilmente arremessar Miles para dentro de um edifício e em seguida jogar vários pesos em sua direção. Porém, Norman talvez seja bem mais forte do que arremessar algumas coisas e carros com a sua mão. Norman é claramente escalado ao Homem-Aranha Peter Parker do Universo Ultimate. Peter é dito conseguir levantar um ônibus com a sua força. E para mais, em sua luta mortal contra o Duende Verde, Peter, mesmo ferido, malhado e sangrando, teve força suficiente para levantar um caminhão de carga, que geralmente podem pesar 24 toneladas se estiverem cheios. Eu acredito que Norman também consiga fazer isso, e ainda com mais facilidade graças ao seu tamanho. E provavelmente seu limite seria próximo do que eu sugeri no vídeo do Venom e de Homem-Aranha, que seria no caso 30 toneladas ou talvez até um pouco mais. Normalmente, Duende Verde não voa. Entretanto, assim como Venom, ele compensa essa falta de habilidade em dar grandes e poderosos saltos e bastante rápidos. Ele, por exemplo, conseguiu saltar mais alto do que uma mansão, e também se mostrou conseguir pular tão alto em sua luta contra Homem-Aranha que ele passou por boa parte da cidade em um movimento. E ele se mostrou conseguir saltar rápido ao ponto de conseguir raptar Mary Jane e fugir com ela. A força monstruosa do Duende Verde Ultimate é impressionante, e com toda certeza é superior à força da sua contraparte do Universo 616, ou para os menos informados, o universo principal da Marvel. Norman, ao se transformar,
é extremamente poderoso, se equiparando ao Homem-Aranha, que casualmente consegue atacar e lutar contra Hulk Ultimate em seu estágio mais convencional. Aliás, se quiser um vídeo apenas sobre o Hulk desse universo, quem sabe posso trazer para o canal, hein? Duende Verde, pelas próprias mãos, teve força suficiente para atravessar o para-brisa de um helicóptero e agarrar o piloto. Ele também se mostrou conseguir nocautear o Homem-Aranha com um único soco de surpresa. Em um dos seus momentos mais trágicos, Duende Verde lutou contra o Duende Macabro do Universo Ultimate, que era seu próprio filho, Harry. Eles lutaram, e Norman acabou espancando brutalmente seu filho até a morte. E Harry tinha um poder que quase igualado ao seu pai. Norman também mostrou ter força suficiente para atravessar uma parede facilmente, e em seguida arremessar Miles para outra, a quebrando. A Fórmula Oz fortaleceu todos os tecidos corporais de Osborn, tornando-os mais resistentes a lesões do que humanos normais. Enquanto Norman poderia ser ferido por alguma coisa como faca ou pequenas balas convencionais compostas de material comum, essa sua durabilidade é extremamente elevada quando ele se transforma na sua forma de Duende Verde, aumentando a sua durabilidade. Um dos seus maiores feitos de resistência é o fato de ter caído de uma gigantesca altura em alta velocidade de um prédio, e quando se jogou no chão, o impacto foi tão forte que criou uma explosão, além de um impacto fazer com que pessoas fossem empurradas, assim como carros, e até mesmo um ônibus acabou voando para o alto por causa do impacto de seu corpo na rua. Ele também se mostrou resistente a golpes de Homem-Aranha e do próprio Duende Macabro, que o socou com tanta força que o impacto da sua cabeça no chão rachou o solo. Também nesse confronto, ele conseguiu receber em cheio um tiro de míssil e em seguida sair ileso da explosão. Porém, sua durabilidade também leva em consideração armas de fogo. Ele, por exemplo, se mostrou imune a tiros de balas, até mesmo de semi-automáticas. Entretanto, assim como Venom, parece sofrer bastante para golpes elétricos. Exemplo quando foi eletrocutado na sua forma humana, e em seguida se transforma para quebrar a coleira. Outro exemplo de sofrer com a eletricidade foi em sua luta contra Miles Morales, aonde o veneno elétrico de Miles força com que Duende Verde acabe voltando para sua forma humana. Ele parece ser imune ou extremamente resistente à rajada de fogo enquanto transformado, já que o fogo é um dos seus poderes, e o próximo tópico do vídeo. Duende Verde mostrou diversas vezes a capacidade de gerar raios de fogo de suas mãos, o que ele usa como armas, que podem explodir como bombas ou rajadas de fogo. Não se sabe exatamente a temperatura. Entretanto, parece que essa habilidade pode ficar mais forte quando ele absorve mais fogo. Mas isso é mais para frente. Norman mostrou a capacidade de se envolver em fogo por alguns segundos, diversas vezes na obra de Ultimate Homem-Aranha. Como exemplo na sua luta contra Miles Morales, Norman também afirma que mesmo na sua forma humana, ele não é capaz de sentir frio. Duende Verde também mostra gostar de queimar pessoas de perto ao segurar a cabeça de seus inimigos com as mãos, assim como fez com J. Jonah Jameson. Porém, seu estado de fogo pode ser ampliado insanamente. Seu grau de pirocinese parece ser relativamente baixo. Entretanto, ele se mostrou conseguir absorver os poderes de outros pirocinéticos, assim se tornando mais poderoso, como foi o caso da sua luta contra a tocha humana, aonde ele absorveu o fogo do seu oponente. Nessa, digamos, transformação temporária, ele se mostrou ter um poder regenerativo maior, pois, no início do confronto, ele tinha um chifre quebrado, mas depois conseguiu recuperar ele. Além disso, ele aparenta também ganhar a capacidade de voar de tocha humana ao se envolver com bastante fogo. O fogo também parece ser meio branco, além de suas explosões de fogo se mostrarem bem mais poderosas, ao ponto de jogar carros longe. A Fórmula Oz dá aos usuários a capacidade de se recuperarem de qualquer dano, até mesmo os mortais, lhe dando assim uma imortalidade corporal, ou seja, enquanto existir uma boa quantidade e seu corpo se mantém em um bom estado, ele irá voltar à vida. Isso explica o fato de Osborn ter sobrevivido a tantos tiros e danos causados nele em seus confrontos durante todo esse tempo. Até mesmo de execuções ele sobreviveu. Ele, por exemplo, levou um tiro na sua forma humana por J. Jonah Jameson, mas logo em seguida se levantou sem muitos problemas. Parece até que sua imortalidade
tem efeito mais rápido do que a de Peter. Ambos demoraram meses para voltar à vida. Porém, Norman voltou à vida mais vezes do que Peter, por ferimentos menores. Esse foi o vídeo sobre o Duende Verde do Universo Ultimate. Aproveitei para fazer esse vídeo, já que eu já tinha feito do Homem-Aranha e do Venom. E esse acabaria complementando o trio de personagens principais do Cabeça de Teia Ultimate. Fortaleça aí com seu like se possível, e entre no server do Discord. Eu sou o Illuminati e até a próxima!